definitivamente não. O assunto de hoje é bruxismo, mas não tem absolutamente nada a ver com bruxaria. Bruxismo tem a ver com apertar ou ranger os dentes, e acontece principalmente durante o sono. Apesar de afetar diretamente os dentes, o bruxismo está ligado ao estresse do dia a dia. Portanto, relaxa. Quando estamos estressados, o nosso corpo fica tenso. Daí, muitas dores aparecem. Na cabeça, no pescoço, nos ouvidos e, consequentemente, o bruxismo, que com o tempo chega a desgastar a mandíbula. Já que sua origem é emocional, é bom relaxar. Então, relaxe.